Tu sai aí. Ih, cara. Caramba, tem mais um, tem mais um. Então quer dizer que o cara tá se escondendo atrás de uns robozinhos de bosta. Ficou bem, né, cara? Fica fortinho. Tá bom. Tá, como é que eu vou entrar? Oh, caramba, mais um, velho. Caramba. Oh, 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 oh. Foi. Fica atento, fica atento. Vai que o cara me surge do nada. Tudo isso é um blefe. Tá aberto aqui? Oh, aí sim, hein. Aqui todos os movimentos tem que ser friamente calculados. Que bosta. Fuck! Não, cara, esses aqui são chatos, cara. Não, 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 toca! Ai, ai! Cara, eu acho que essa arma aqui não vai adiantar muita coisa, mano. O negócio vai ter que ser ao bom e velho estilo. Lá, fica atrás de mim. Cadê? A moça tocou. Opa, opa, opa! Bro! Nossa, nossa! Disso que eu tô falando. Mas é um bosta mesmo, hein? Ó. É disso que eu tô falando, meu camarada. Opa, não. Chega mais pertinho, cara. Tem que ser de pertinho, pertinho. Uou! Uou! Ele me atraiu, ele me atraiu. Aqui, seu bosta. Nossa! Eles estão por aí, velho. Então cuidado. Então cuidado que eles estão por aí, ó. Qualquer momento. Dobrar a esquina, já era. Olha lá. Quer me acertar pelo vão? Caraca, tem mais. Pensei que só tinha um. Ui! Caramba, tem uma paradinha que tá tirando ali, mas não é robô, mano. Oh, caramba, oh, caramba! Cara, eles estão em todos os lugares, velho. Toma! Toma! Mais um! Vai que dá! Ih, caramba! Tô falando os... Caraca, mano! Toma! Os caras não param de surgir, velho. Ah, não. Fuck. Protect yourselves. Protect yourselves. Caramba, como é que eu... Ali, ó. Essa bostinha aqui, cara. E eu tô, os caras estão me surubando aqui mesmo. Aí, um já foi. Vai que dá! Vai que dá! Só falta um. Fuck! Mais uma! Não! Foi! Foi! Nossa, ele foi. Ele foi com efeito retardo. Na verdade está descendo, fião. Caramba, essa voz tá com algum problema. Olha ali, ó. Pronto pra surubar. Aí, ó.
Ué, esse aqui é o começo? Eu acho que é aquele. É pra onde eu vim, não é? Deixa eu ver aqui. É. Foi... Deixa eu ver, tem um corpo ali em cima? É, aqui mesmo. Aí a outra já tá o quê? Arrumando confusão. Caramba, onde é que tá a mina, velho? Que isso? Afasta, afasta! Afasta, filho! Afasta! Não dá pra quebrar esse negócio. É bom pra manter acordado. Ei. Caramba, o robô me perdeu. Recolhe básico. Mais nada. Ué, não dá pra cair aqui? Ô, cara. Fica. Ó. Nossa! A bomba que tava com uma espada, mano. Ó. Bro! Quando ele tem esse ângulo de câmera, você já sabe que vai acertar. What the fuck? Last time we met, you were cozying up to the peas and apple cobbler. Maldito! É ele mesmo! Foi ele! A raiva! A raiva está voltando! A ira texana! Ih, caramba! É um medroso, cara. Fica se escondendo atrás de armadilha, atrás desses robôs. Ele não se garante. Essa é a verdade. Uou! Ah, vamos. Cara, você é meio burro, hein? Protege, filho. Aí, ó. Sangrando à toa. Boa. Pequeno, recolhe. Tô chegando. Tô chegando, cara. Sorry, your house has been a wreck for 200 years. But I don't need a roommate. Leave. Maldito! Eu não esqueci o que você fez com a minha mulher. Caramba! Onde é que esse cara se escondeu? É infinito esse lugar! A minha ira só aumenta. Maldito! Never expected you to come knocking on my door. Gave you 50-50 odds of making it to Diamond City. After that, figured the Commonwealth would chew you up like jerky. É. Achou errado, meu caro. Você desdenhou do cara errado. Nunca desdenhe. John Tekisano. Hey. Caramba, mano. Não chega nunca. Será que tá muito longe? Opa! Ah, não, não, ele tá vindo! Ui, cara, ele começou a correr, começou a querer ser o T-1000. Caramba! Não! Não, não! Ah. Caramba, hein? Assim fica difícil. Calma. Calma, quase lá. Segura aí, Piper. Será que eu consigo matar os dois? Errei. Errei. Ah, meu Deus. Vai. Pelo menos um. Maldita. Fica mandando essas merdas pra cima de mim. Look, you're pissed off, I get it, I do. But whatever you hope to accomplish in here, it's not gonna go your way. Cara, eu posso até não achar meu filho agora. Mas você tem o que eu quero. O seu sangue, é ele que eu quero. O seu sangue esparramado. Opa, calma.
Bro! Cara, nossa! O que explodiu aqui, véi? Bro! Bro! Prontinho. Nada de útil. Cara, não tô ouvindo. Uia! Eu ouvi, cara! Ei, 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 nem vem, nem vem. Errei. Nossa, ele tá olhando. Nossa! Ele me olhou nos olhos, velho. Ele me olhou bem nos olhos, velho. Ei, caramba. Caraca, esse cara realmente não poupou despesa dessas bostinhas aqui, hein? É um medroso. Simbora. Opa! Caramba, eu interrompi a fala do cara. Ó. Pro! Eu sabia, cara. Quando der essa câmerazinha ali, você já se prepara. Ah, só posso dar um tiro? Esqueci. Isso aqui que você... Eu esqueci que isso aqui acaba. Ah. Não se esconde não, fião. Vamos. Caraca, tô quase morrendo. Tô nem percebendo, mano. Vai lá, vai lá, vai lá. Deixa eu comer. Tá. Bom, ah, vai. Pronto, agora eu tô completinho. Boa. Chega. It's not too late. Stop. Turn around and leave. You have that option. Not a lot of people can say that. Outra vez que esse cara abre a boca, a minha ira só aumenta, cara. Aí, ó. Pro! Sabia. O que, que é isso aqui? Terminal. Senha. Eu tenho senha. Que bom. Peguei em algum lugar. Não lembro. Abri a porta. Sorte, ele é que tem azar, cara. Uou, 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 uou. Cuida deles aí, vai. Deixa eu fazer o recorde rápido aqui. Caramba, nossa, vai cuidando deles aí. Ah, tem que cuidar. Vai cuidando deles aí. Caramba, fuck. Que merda, não vai aí. Foi. Vai cuidando deles aí. Eu tô quase. Ei, mais um aqui. Que bosta. Aí. Nossa senhora. Será que eu preciso partir pra ignorância com o cara mesmo? Ai meu Deus. Nossa, vocês estão. Estão me deixando muito feliz, cara. Não sei se eu parto pra ignorância. Tentação, hein? Só tinha uma missão. Que era cuidar dessas bostinhas. Nossa, bro, nem pra isso você prestou. Nada. Pô, tem que... Sims. 2. Opa, 2, cara. 2. Pode ser o E, os dois E's. Pode ser o S. Porque tem dois S, E e S.
No. Look the shit. Texas. Nice. No. Isso é um sinal. Isso, vocês viram, né? Texas. E era justamente a parada. Isso é um sinal. Não, eu tô sendo, cara, eu estou pasmo aqui right now. Okay, you made it. I'm just up ahead. My synths are standing down. Let's talk. Isso tá me cheirando emboscada. Deixa eu até tirar aqui o meu trapuco. O que, que vai ser com isso aqui mesmo? O velho estilo texano, cara. Vamos ver o que, que esse cara quer conversar. Qualquer movimento em falso. É, os robôs não atacaram. Vamos aproximar com cautela, porque agora é um momento crítico, véi. You came a long way. Let's hear it. Where is my son? Where is Sean? Pal, I'm just a puppet like you. My stage is a little bigger, that's all. Sean's a good kid. Bit older than you expected, am I right? But he's doing great. Only, he's not here. He's with the people pulling the strings. God damn it, you mercenary motherfucker. Where is my son? What's the cliche? So close, but yet so far away? That's Sean. But don't worry. You'll die knowing he's safe and happy. A bit older than you expected, but ah well. At least he's in a loving home. The Institute. So where is it, huh? This institute. How do I get there? Haven't you been paying attention? You don't find the institute. The institute finds you. You open the closet. It's just a closet. You can never find the monster that hides inside. Not until it jumps out at you. But I think we've been talking long enough. We both know how this has to end. So, you ready? Oh, I'm ready. Question is, are you? In your fucking... Oh my god! Head! Tá, tem mais dois, ó. For my son! For my wife! So basta! Oh my god! Seu lixo! Olha só, pra nada de você, cara. Isso foi por ter atirado a queima-roupa e a sangue frio. My wife. That's what I'm talking about. Mas peraí, essa aqui foi a arma que matou minha mulher. Agora vai ter um dono digno. A 44 Magnum, the most powerful handgun in the world. Lixo, cara. Tudo isso pra nada. Vou deixar você sem dignidade, cara. Fica aí.
Tá aí, ó. Um monte de excremento. Covarde. Covarde, cara. Quando foi pipeta, ainda ficou invisível na minha frente, mas não tô de bosta nenhuma, cara. Perdeu a cabeça. A melhor forma não poderia ter sido, cara. O que tem aqui pra nós? Não, me deixe. Eu sei o que eu tô fazendo. Parada é o seguinte: a bola da vez agora é esse tal instituto que tanto falam. Ou seja, agora eu não estou atrás apenas de um candango como foi esse caso. Eu estou atrás de um grupo, de um exército. Um homem contra um exército. Nice. Aí sim. That's what we're talking about. Mas agora eu me sinto preparado. Eu me sinto de volta aos velhos tempos de verdade. Esse instituto não perde por esperar. Abre porta. Tá bom. Desligado. Ah, malditos sejam. Instituto. Agora eu só quero você. What the fuck? Jesus. Do not interfere. Our intentions are peaceful. Kings. What the heck? We are the Brotherhood of Steel. Mas é claro. Eu sei exatamente onde conseguir o meu próprio exército. Será uma guerra. A Quarta Guerra Mundial. E no final, só restará o caos.